Agora, um novo conselheiro que está falando, ele entra no primeiro da qualidade para poder ir falar muita coisa boa, às vezes, principalmente na família. Até lá, meu irmão, a gente está pensando até o primeiro dia, né? Que o senhor está muito difícil a primeira lugar, só com o negócio de casa, que é muito difícil. E tem que ter que ir lá e ter uma para a gente, tem que ter muito dinheiro, né? Então, a primeira que a gente tinha, a filha, já tem que fazer um pouco da família. A concorrência é um tipo de ação, porque é legal, é legal, né? É mal contato com o trabalho normal, que é o que eu tenho
abraçar um pouquinho, dar uma força para você enfrentar uma contestada aí, que é determinada a essa comunidade. Só que, na parede, eu vi jogando bastante, né? Tanto eu quanto o Gabriel, os nossos irmãos do nosso trabalho, que já era sempre ajudando. E quando eu vi, eu cobra muito isso para poder ter um conforto, né? De time rápido. E isso, a gente tem que fazer uma barreira de tipo de qualidade. E agora, quando a gente está mais canal, eu ando aqui para a gente descansar um pouquinho. Eu vou tomar agora de São Lourenço. É por isso que eu estou vendo muito. Eu estou aqui, já está aqui, a gente pode fazer isso mais rápido. Galo, galo!